Ok, um dos exercícios mais poderosos para ombro. O desenvolvimento realizado no Smith Machine. Como não converge, nós preferimos utilizar um movimento mais curto, evitando extensão e uma flexão muito grande. Amplitude maior, vai trabalhar de uma forma bem expressiva o deltoide e com segurança, não trazemos nem muito abaixo, nem hiperestendemos, porque se fizer isso, obviamente, o tríceps vai estar trabalhando de uma forma mais expressiva e não o seu deltoide. Vamos lá, Paulão. Ok, vai lá, Paulo, é você. Vamos lá. No mercy. Amor. Isso, um pequeno toque. Para retirar a pressão excessiva na articulação. Vai. Dois passos. Um. Boa. Valeu.